Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Vamos descobrir que dia é hoje? Vamos para o nosso calendário. Você sabe que dia é hoje? Hoje é sexta-feira. A sexta-feira é o sexto dia da semana. Sexta-feira, dia 3 do mês de dezembro do ano 2021. E a nossa data escrita fica assim: 3/12/2021. O 12 representa dezembro, o 12º mês do ano. Vamos descobrir como está o dia hoje? O dia está ensolarado. O dia está nublado, com sol entre as nuvens. Ou o dia está chuvoso? Descubra aí onde você mora. Tenham todos uma ótima aula. Obrigado por assistir.